A placa de, pueblo. de Rijksministerraad heeft besloten om Curaçao een aanwijzing te geven om de begroting van 2012 op orde te brengen. Finalmente copiarno di reino a bisa ta basta or. Ia para malgastamento di placa i e pone gobierno de di Corsou bou di curatela. Awor nos tin un verdadero crisis financiero. Reino a exigí pagopiano di herschotten Stop de crear más buraco de presupuesto, stop de malgasta placa y stop de quiebra e compañía de gobierno. Pero costnan no acaba nang. Pa sobre el sponsor principal de MFK de Schotte y también de Pueblo Soberano de helmi wills ha ganado más que 50 millones de dólares con juega de número ilegal? y que era sin pagar balazos en el gobierno de corso, para e la placa de cuenta de banco en América, está en problema. Para colmo, el rumbo de esponsor grande aquí ta el ministro Yamaludín, que atrajo una ley en que reglen para que placa ilegal de na Corte de rebajo de blasting tambi. Ministro de Amaludín, que te es uno de más malo que los más malos con nuestro país a conocer, para colmo, tan beta sospechoso de un caso de placa ilegal escondida en América. Anto para colmo, ministro Belso de Partido Pueblo Soberano, que no tiene la criminalidad de parte pueblo de Corso, ha mandado para la América para quitar la e placa Ilegal de rumán de ministra Yamaludín y que para e investigación. Tú pone que hasta en América nos ha hallado un país mafioso. Eh, pero, mamá, Yamaludín te pido, no voy a manifestar. Amaludín, no tiene peso. Nunca me a Yamaludín manifestar de nada, ¿no? que ahora papi. Está aqui para da Bábia? Corsou-se -co. um membro na de copiar o desjota para tá se pleita com outro continuamente, zundra outro e papia vulgaridade com outro em vez de governar. Nunca mamito um hammer desgraciado, maneira MC Trom. Então, tu conheces raba de titas. Gerd <sussurra> Schott não é tão líder pa sobre para sobre e não para para assuntamento e pleitamento ele vai que com Helmin Wills não somente a manda do primeiro-ministro Schott para que ele sala publicamente mas também Helmin Wills avisa que o ministro e outro ministro estão ladrões e que se o governo cai não tudo vai ser você tem que falar realmente Por motivo ese que se pide señora gobernador te llamo un taz que en firma en pueblo aquí con está visa está en reino pero en momento como que vai a ir viendo algún otro iniciativa botínco va escuche pueblo prome que me botínco un referéndum. Tanto do um parlamento como do um povo, alanta vários protestos contra e acusações de corrupção de ministros e a forma que o governo discute a placa do povo. Para colmo, o ministro de finança está sospechoso de investigação de lavamento de placa. E... Cana a Yena, o da agora que se me busca uma direção nova para o país aqui e talvez seja a preocupação, não somente para o Cachau Unido, para todo outro grupo na comunidade a vini junto e uniforça para a frente civil que te da seguir vigilar e desenrolar para o país aqui. Para a pedida de quatro reuniões de um ano, quer mesmo mais uma reunião para Luna para para e mal gastamento malgastamento de placa de pueblo. Para apresentar seis mochões para o malgastamento de placa de pueblo. O Colégio de Supervisão CFT manda várias cartas para o Conselho Governo de Xhota com mestre para o malgastamento de placa. Uh, é 40 a comissão com uma carta que manda para Corante, onde eu depois de a presenciar a reunião pública. Um, onde o é relatório de Rosemüller foi tratado, onde eu expressei meu desgosto para que a maneira que um dos ministros expressasse para que um, uh, um, 40 pessoas se a à com comissão Rosemüller. um quadro, um, a reação estava muito forte, como eu disse antes, em uma, de, de, de Lanta, uma Facebook página do Facebook. O Banco Central mostra o governo de Esquata com a economia não está crescendo e com esse ele põe o governo Perde entrada. Departamento de Finanza manda varios cartas para el ministro de Finanzas para mostrar que el burraco del presupuesto está cada vez más grande, pero no quiere escuchar. Dos miembros del Parlamento que están el gobierno de MFK, Man y Pueblo Somerano, Jean Cleopa y Din Avisa que no hay por qué sostener el gobierno de Gerhard Schott y Helmut Wills y Charles Cooper que amalgasta la placa, quebra la economía, crea crisis turca, crea pobreza, sorpa, aumentar la criminalidad, destruir la compañía del gobierno y que no nada otro que ofender, maldicionar y sumir otro en vez de gobernar. O que está passando no Corsal aqui, Jonan, não persiga mais. Ante então, o seu esforço, nos faz como gente como o Júlio de Corsão, para nós salvar o país aqui. Então, é constante o que está aqui, não por si mesmo, Então, me explica, meu partido, com minhas estimas não você tem que dar para salvaguardar e pôr um valor para o país aqui. Então, se não está é disposto a fazer, não está com mim. Se não está disposto a fazer, não está com o Wills e o consórcio. Então, a mim não que a parte de coisa, mas... Para o Júlio de Corsão, nós temos uma coalizão que não está dando resultado e, basicamente, o povo está pedindo tranquilidade. E se me

Bom gabinete, lo entrega a su retiro. Presidente de parlamento Ivar Aches, a ser a parlamento. E taninha de duna parlamentar de na oportunidade para ter reunião. Dictadura na Corsol, para sobre Ivar Aches, a ser a boca de parlamento. Graças Deus que nota não está independente, como Scott, Will, Cooper e Ivar Aches. Se si não, nós amanda soldado para matar todos nós que não gostamos, mas nós que nos chamamos de governo militar. Podemos obedecer os direito de existência para propagar a independência. Há 14 mil milímetros que o tem muito mais. Ta basta, o merece melhor. Ta basta war. El gobierno de Gertsj está ahí y solo lo sale para Corsol Atrobi. Sí, ahora solo está saliendo para Corsol Atrobi. Pasó el 19 de octubre de 2012, el pueblo escorre un gobierno nuevo para Corsol. Pula arriba, cae a boca. Ocupar solo está saliendo para Corsol.